Hoje um especial sobre o Santos. Aloísio Guerreiro tá no ar para falar conosco. Aloísio Guerreiro, sucessor do Toninho Guerreiro. Como é que vai, rapaz? Faz tempo que a gente não fala. Ô, Mirtão, melhor do Brasil, melhor do mundo, locutor esportivo. Nos abandonou, caramba. Você é o nosso presidente de honra aqui, de veterano. Mas olha, ontem eu não votei. Eu queria votar aí na mão mesmo, né? E aqui em casa eu não tinha nenhum dos meus três filhos, que são Pelés nesse negócio de internet. Eu sou zero à esquerda. Porque o Rafael tá aí em Nova York. E Igual eu. Eu não sou você tá muito aí bom no. nisso, não. Então, nós velho assim, né, Luiz? E outro filho meu tava em Miami. E o do meio, Fábio Lucas Bagnoli Neves, é um homem que cuida do agronegócio da família lá no sul de Minas Gerais. Então fiquei sem condição de votar, porque ninguém é mais inábil do que eu em qualquer atividade, viu, Luiz? Só sei falar. Oh, mas é a vida, né? Imagine se Deus não der tudo, cara, e vai faltar para outros. Mas veja só você tem uma família maravilhosa aí. Os meninos todos com educação, crescendo nessa loucura dessa vida de internet, né? Mas só faltou você aqui, de todos os cientistas do Brasil e do mundo, que o Santos vai para todo lugar. Onde a gente vai, tem cientista. Não vai acabar nunca a torcida do Santos pelo Brasil e parte do mundo, hein? Ô Luiz Guerreiro, conta para os mais jovens, quem foi você? Você começou em que time? Quais os times que você defendeu? Então, eu comecei no Royal de Barra do Piraí. 15 anos, fui fazer teste no Flamengo e antigamente tinha avaliação técnica. Hoje não tenho. Hoje vai o dinheiro primeiro para os jogadores passarem no clube. É uma vergonha o futebol brasileiro hoje. Infelizmente, existe isso hoje. Não sei se isso acaba, porque não é fácil. Atacante loiro do Santos, né? Então, eu tive a felicidade de jogar, começar no Flamengo, a base, Fluminense, na época da máquina lá. Era o jogador mais jovem do plantel lá, 16 anos, 17. E aproveitar o ensejo, tive a felicidade aqui de conhecer. Eu escutei um pouco a entrevista dele, extraordinário, né? Atacante. Sem dúvida, Antônio Wilson Honório, nosso Coutinho. E joguei mais em três grandes clubes no futebol brasileiro: Quais? Cruzeiro, Botafogo. E o Repita. Santos que marcou, né? Mas repita, Luiz, quais os times? Então, eu vou falar os grandes, porque não dá para falar todos os times. Eu vou ficar aqui até amanhã, estou fazendo sua entrevista. Pois não. Iberregata Flamengo, Fluminense. Botafogo, Cruzeiro, estou falando dos grandes. E o Santos Futebol Clube que me marcou mais na minha vida. Né? Sem dúvida, Luísio Guerreiro. Você nasceu onde e onde é que você está vivendo? Nasci em Barra do Piraí, cidade mais linda do estado do Rio de Janeiro. E hoje? moro em Santos. Depois que eu vim para Santos, não saio daqui. A gente bebe essa água aqui de Santos. E a maioria dos jogadores que jogam assim, em Santos, Olha que um bom relacionamento, acaba ficando em Santos. O recado do grande jornalista brasileiro Mauro Alexandre Zerbini Betting. Entendeu? Então é um grande amigo meu. E ele está dizendo que ele estuda o futebol de tudo quanto é time. Está falando aqui no meu celular. O Aloísio foi o jogador mais bonito que eu vi na vida. Com aquele cabelo loiro, entendeu? E cabelo loiro, esvoaçante. Olha o Mauro Betting, Zione Betting, entendeu?
Ei, Mauro Alexandre Zione Betti, você também tá na ponta da minha espingarda, porque você fica falando mal de mim para todo lado, Mauro Alexandre. Mauro Alexandre é um santo. O pai dele, Jomir Betti, viveu como papa. Nunca vi uma pessoa com cara de papa tanto quanto o pai do Mauro Betti, que usa uma peruca horrorosa. Agora, ô Luiz, o que você tá fazendo aí na Baixada? Você tá aposentado, tá treinando algum time? Se quiser, dei entrada na minha aposentadoria, até agora nada. Por causa do I, o Y do nome da minha mãe, tive que dar entrada de novo, por causa da um I, um saco Y, e era o I. Aí tive que refazer toda a aposentadoria para dar entrada de novo. Mas eu chego lá. Papai do céu é muito bom comigo, viu, meu pai? Eu pedi a Deus que me aposentasse com dignidade, com tempo certo, como todos aí. Mas, em compensação, tem cara que aposentou e nunca trabalhou no Brasil. Mas isso para receber, né? Agora, para pagar, eles são rápidos para cobrar você. Para pagar é rápido, mas para receber, um parto da montanha. Eu tive que voltar a pagar de novo. Não sei o que aconteceu lá. Ah, advogado, tem que pagar de novo. E tem clubes que não pagavam nosso trabalho, enganavam os jogadores e não depositavam o fundo de garantia lá, não sei. Essa parte de jurídica eu sou meio fraco, né? Isso. Futebol é que me salvou, tive que trabalhar, tive que montar uma loja em Santos. Mas a vida é assim mesmo, você não pode perder a dignidade e a amizade com os amigos, né? É aquilo que o nosso Joel da Atena fala muito na Band e também na Rádio Bandeirantes. Que no só um minuto. Me dá a oportunidade. Vou te dar. Pode agradecer. Doutor Marcelo Teixeira, o homem quando foi presidente, por isso que eu apoiei ele aqui. Botei a cara para bater, para apoiar ele, porque ele ajudou muitos profissionais, deu curso para ir na FGT, lá na faculdade, e ajudou muita gente. É um presidente que vai novamente ser marcado na história pela família dele, que pessoas do bem, sempre dando atenção para o Santos quando precisou. Tá vendo? Muito bem falado. Mas o Mauro Betti fala que você é o jogador mais bonito que ele viu na vida, com os cabelos esvoaçantes, loiros. Ele tem foto com você naquele tempo, o repórter levava filho também, não sei o quê, o conselheiro, e tem uma foto com você no meio do campo, antes do juiz fazer o toss. Poxa, um abraço nele aí. Obrigado pela notícia, mas eu não sou essa toda não. É que eu vim do Ceará, do Natal, quando eu vim pro Santos, e tinha um cabelo grande. Eu fui reserva do Dovão lá, ele também tinha um cabelo grande lá no Fluminense. E aquele cabelo, não sei se o mar do Rio, ou foi lá de Natal, o cabelo ficava claro. Lá o da bruxa, lá o bruxinho, lá aquelas coisas que Deus tem em bom lugar. Mas mas não estou com essa bola toda não, né, Milton? Eu também lá atrás fui menos feio. Ô, Aloysio Guerreiro, você não tem gol do Aloysio aí, ô, meu caro Sematinho? Acho que não tem, né? Procurando, Milton. Milton, tem gol espalhado pro Brasil todo. Quantos gols, Aloysio? Deve ter uns 390, uns 400 e pouco. Eu joguei 5 times grandes e joguei em 20 times médios, com todo respeito, né, mesmo time pequeno. Fazer gol de time grande, meu tal, fica mais fácil, porque você joga do lado de cracker. Eu joguei numa linha de tinha Nilson Batata, Rubens Feijão, Aloysio, Pita e João Paulo. Opa, que ataque, hein? Meu Deus do céu. Ataque de 5, entendeu? O cara que já marcava na saída da bola dos caras, que na grande os caras não esperavam. Era no combate, era 1, 2, 3 a 0 no primeiro tempo. Depois daí administrava o jogo. E ganhava o jogo.
Imagine lá atrás, Durval, Lima, Pelé, você, Coutinho, Pelé e Abel. Edu. O Edu é tão meu amigo, mas é tão meu amigo que ele fez questão de nascer no mesmo dia que eu, 6 de agosto, lá em Jaú. Mas não nasceu em Muzambinho, deu azar. Ai, meu Deus do céu. E a gente ganha pra falar bobagem. Mas, ô, meu caro Aloysio, então fica esse recado aqui de Mauro Alexandre e Zione Betting, que tem uma foto, o Tuelo mandou ampliar, na sala de jantar da família dele, tá você e ele no meio do campo do Pacaembu. Você viu o tanto que o rapaz te adorava, viu? Pô, manda pra mim, fala pra ele mandar pra mim, quando vier em campo, a gente comer aqui um camarão aqui. Mas você promete devolver a gentileza mandando uma peruca pra ele? Ah, hoje tem bastante. Hoje a mulherada tem. Pode escolher a cor, o tamanho. E coisa boa, hein? Uma coisa ruim, as perucas aqui. Então tá bom. Ô, Duízo Guerreiro. Você tá vendo o meu gol, Milton. Uai, mas é que em cima da hora, eu não sabia que você ia entrar hoje. E ele tá fuçando lá, sabe? Nas gravações. Mas assim que a gente achar, a gente liga. Assurviz, teu filho acha rápido. Isso. E aí a gente liga de novo pra você escutar, tá bom? Tá bom. Eu tô a caminho aqui pra ir jogar com o veterano aqui, uma tranquinha. E depois comemorar aqui a vitória do Marcelo Teixeira. Estou à sua disposição. Ô, Aloysio, quero ver você no churrasco da vitória aqui em Santos, para conhecer a nossa sede. Não conheço ainda. Sede do Santos, que você tanto ama. Agora, para matar de saudade mesmo o torcedor do Santos, você está indo jogar com os veteranos. Você e os outros 10, quem são? Tem gerações, né, Milton? É várias gerações, é difícil. Mas tá o, Edu e o Edu e o Abel não jogam, né? Porque eles estão... eles não jogavam nada lá atrás, né? Ainda mais hoje que estão velhos, não é mesmo? Sacanagem. O Edu dá show até hoje, ele dá show. Ele mexe, ele tá dando show aí no evento. Pra mim, o maior 11 do planeta de todos os tempos. Meu caro Aloysio Guerreiro, foi um prazer. Milton, Oi. Pode chamar os gols aí do Aloysio, na verdade é um compilado de matérias. Vamos lá. E hoje é aniversário de um jogador que ficou famoso no Santos. Aloysio Guerreiro. O início da carreira foi nas categorias de base do Flamengo. Passou por alguns clubes até chamar a atenção do então técnico Pepe. Chegou no Santos em 1980, onde jogou até 1982. Entrada de Paulinho da ponta para o meio. Feijão escorregou, o que foi bom, porque a bola sobrou para o recém-contratado. Aloysio acertar uma bomba, que bateu no goleiro e acabou empatando o jogo para o Santos. 2-2. No segundo, Aloysio entrou na área pela direita, recebeu o lançamento e tocou rasteiro. Final, Santos 2, Ceará 0. Santos vencendo o América do Rio em 80. Você vê na tela da Band os gols de Aloysio Guerreiro e João Luiz contra. No dia 23 de abril de 80, o Diabo Carioca jogou com Jurandir, Uchoa, Marinho Pérez, Russo, Valdir, João Luiz, Carlinhos, depois Luiz Ferreira, Nelson Borges, depois Roberto Lopes, Serginho, Neca e Porto Real. O Peixe ganhou com Marola, Nelsinho, Joãozinho, Márcio, depois Ailton Luiz e Washington, Cardim, Rubens Feijão, que vive na Alemanha, depois Claudinho e Pita, Milton Batata, Luiz Guerreiro e João Paulo. Dia 23 de abril de 80 no Maracanã. América 0, Santos 2, apitou o Saúl Schmidt Mendes, árbitro gaúcho. O Santos, líder do Grupo D, um dos dois únicos invictos na Taça de Ouro, o outro é o São Paulo, é o que mais pontos somou nessa fase. A última vitória, 2-1 no Fortaleza. Feijão toca para trás, Aloysio completa rápido. Iado e a defesa do Fortaleza reclamam que a bola saiu. Santos 1-0. Passou por vários outros clubes e retornou ao Santos em 1989. Parabéns, Aloysio, por mais um ano de vida.
vivo da Bandeirantes é uma coisa maravilhosa. E entrei aí, né, quando eu fazia o gol grande momento, era uma delícia, entendeu? Sonho em voltar a fazer. Não é, depende da direção, é claro. Agora, meu caríssimo Aloysio, você viu como é que foi rápido? Guilherme Simatti e o Roger Palme Duarte, também o nosso amigo aqui, como é que ele chama mesmo? O Ricardo Moreira Garcia, entendeu? Acharam rápido, emocionante, hein? Emocionante. E tem gol aqui na Portuguesa, técnico, montei campeão no Jabaquara. A minha vida foi sempre vitoriosa. Lógico que teve muitas dificuldades, depois eu mostrei o joelho, igual o Coutinho falando aí, é um monstro sagrado de futebol. Porque o atacante, o centroavante, então, é igual você lá, a Bandeirante aí. Ele tem que jogar 360 graus. E naquela época levava cacetada, eu ia falar porrada, mas já falei. É, pra caramba, entendeu? E não tinha esse negócio de filmagem, não, de VAR, caramba. Era futebol raiz, era futebol brasileiro, o mundo todo. Hoje estamos aí com muita tecnologia e pouca qualidade. Boa análise. Parabéns, Aloysio Guerreiro. Mais um gol na sua carreira. O Mauro Betti também está te mandando um abraço, viu? Que ele também teve cabelo. Ele tinha cabelo esvoaçante. Hoje está carequinha. Um grande abraço para você, Luiz. Foi um prazer falar com você depois de tanto tempo. Aparece. Posso pedir todo o carinho. Eu sou Marcelo Teixeira, presidente do Santos novamente, jovem presidente, um cara é sensacional, vale a pena. E você, de antemão, já está convidado, você e sua família aí, para a gente vir aqui comer o churrasco da vitória, que através dos veteranos, como você bem fala, que tem história, tem conteúdo, vai unir o Santos de novo, se Deus quiser, todo o Brasil e todo mundo aí. Obrigado pelas palavras e pela entrevista à família Bandeirantes. Um grande abraço para você, Aloysio. Até a próxima, viu? E é isso aí. Aloysio Guerreiro falou, ouviu uma homenagem também que aconteceu lá atrás e até eu entrei na história aí quando eu fazia o delicioso e maravilhoso, imbatível gol, o grande momento do futebol. Quem bolou isso foi Alexandre Santos, essa marca, entendeu? Alexandre Santos, que marcou época também na Rádio Bandeirantes. Ele fazia a marcha do esporte, fim de tarde, 6 da tarde. É a mais famosa característica esportiva do Brasil. Quem a ouve, define imediatamente. Rádio Bandeirantes de São Paulo. Este prefixo inaugurou as maiores jornadas em todos os tempos.